Bom, depois de uma hora aqui, tive de me proteger aqui, claro. Eu não vou deixar, não vou destruir essa estrutura ainda, também não está a atrapalhar. E também esse creeper aqui, que não é mentira. Pronto, já está resolvido. Deixa-me pegar em depois em andaimes, esqueci que eu tenho aqui alguns. Já 4. Já tenho o suficiente. Agora vamos ver o que é que dê nesta hora. Está a morrer alguns ainda. É completamente normal. Nossa senhora! Isso tudo foi em uma hora. Fora o resto dos slimes que tem aqui para... Para quê? Misericórdia. Deve colocar o pau mais para aqui. Pronto. Muito slime aqui. Ainda está a vir mais. Quem diz? Vamos lá fechar isto aqui que esqueci. Pronto, e vamos colocar a estrutura aqui. Vou colocar tudo, não quero saber. Depois quebro o resto. Dê muito slime até agora. Vamos lá colocar todos os slimes que tem aqui comigo. Incluindo os que estão lá em cima que... Não, eu não vou juntar com esses aqui. Quantos blocos de slime que isso tem até agora. Incluindo já com os que já apanhei até agora. Três, 4, 5 packs e 8. Isso é muito slime. Muito. De uma hora. E isso nem está 100% eficiente. Que é outra. E vamos buscar os outros slimes que estão lá em cima. Que acredito que quem tenha deixado mais alguns ainda. Vamos lá você. Ainda por cima não cheguei até ao fim. Ok, não seja por isso. Deve ser mais uns 16. Pronto, isso já deve ser o suficiente, se não for eu. E volto já. Não, eu vou continuar aqui. Quero ver quantos slimes que isso já me deu até agora. Eu ultrapassei, não há problema. Peleca aqui. Vamos lá. Quantos slimes que estamos. Ok, já sabia deste. Devia dormir um bocadinho. Pronto. Acho que já não tem mais slime aí. Agora, graças a essa farm de slime, tem uma dor de cabeça para fazer. Já posso fazer máquinas mais avançadas aqui. Mas primeiro eu tenho de fazer mais slime aqui.
Já não tem mais slime. Vamos lá para quantos é que fique a mais. 8 para 23 está o espetáculo. Bom pessoal, eu vou deixar o episódio por aqui. Vejam bem, isso tem muito trabalho para graças. Espero que tenham gostado, minha gente. Quando é que começa a se fecha aqui. Até uma próxima. Força!